E aí, Life aqui, como é que vocês estão hoje? Eu espero que bem. Espero que o Natal de vocês tenha sido tão bom quanto o meu foi. E há um tempo atrás eu fiz um vídeo de tier list, com as speedruns de Souls Like, né? E aqui eu quero fazer, né, de novo uma tier list, só que ranqueando os jogos Souls da From Software, né? Obviamente aqui, né, tem uma categoria aqui do não joguei, porque, né, eu não joguei todos, mas joguei, tipo, só falta, na verdade, só falta o Bloodborne. Então, então é isso, quero fazer uma tier list de novo, né, só que aqui ranqueando os jogos Souls do melhor pro pior, né, no caso. As speedruns eu ranqueei elas por... por dificuldade. Aqui eu vou ranquear aí aqui pro qual jogo é melhor, qual jogo é pior. Só peço desculpa aí pela minha garganta aqui, pela minha voz. Esses dias aí eu fiquei bastante doente antes do Natal, eu tô me recuperando, né? Mas meus vídeos de tier list aí tem mais ou menos de 15 a 20 minutos, então bora começar logo. Então já sabe, né? Se você gostou do vídeo, like, se inscreva no canal, comente alguma coisa aí e me siga também nas minhas redes sociais, moro? Então, bora lá, esse vídeo aqui vai ser um vídeo, último vídeo do ano, né? Então, tudo bem que eu disse isso também lá no, na comunidade sobre o vídeo das speedrun do Dark Souls 2, mas, né? Enfim, esse aqui provavelmente vai ser o último vídeo do ano. E não se esqueçam que dia 1º de janeiro de 2024, né, vai ter um vídeo do Mass Effect. Então, quem tá aí voltando toda... tá voltando aí religiosamente, né, no vídeo, finalmente vai ter o seu vídeo do Mass Effect. Espero que vocês gostem e não se decepcionem, bom? Então é isso. Primeiro eu coloquei aqui na ordem de lançamento do jogo e da versão. Então teremos por primeiro aqui Demon Souls Classic, né? Demon Souls de 2009, o que começou tudo. Eu coloco aqui o Demon Souls aonde, mano? Aonde que eu coloco o Demon Souls, velho? Eu não sei onde eu coloco o Demon Souls, velho. Ah, mano, bom, eu gosto do jogo Demon Souls do 2009, tá? Eu gosto dele, gosto da atmosfera. Mas como o jogo é antigo, ele é injogável hoje em dia. Ele é muito ruim, mano. Mecânicas totalmente datadas. Gráfico todo podre, até mesmo pra época. 2009 tinha jogos graficamente muito superiores ao Demon Souls. Talvez eu coloque ele no D, né? Como aí ele é assim, tecnicamente falando, um dos piores Souls aí. Mas eu gosto bastante dele. Não sei onde eu coloco. Sim, ah, sim, eu joguei. Ele não vai pro não joguei porque eu joguei o Demon Souls Classic, né? Eu joguei através de emulatório. Então eu acho que ele vai pro C. acho que é um bom lugar. Tá, Dark Souls é de Dark Souls de 2011, né? Perpetual Edition D. Eu já fiz, né, vídeo sobre esse jogo, sobre Dark Souls 1 também no geral. Não gosto, é um jogo horrível, muito superestimado. O pessoal coloca ele num patamar muito acima do que ele realmente merece. Então, por ser um jogo tecnicamente ultrapassa também, assim como o Demon Souls. Só vai ficar embaixo mesmo do Demon Souls. Podia ter ficado do lado dele ali, mas vai ficar embaixo do Demon Souls porque esse jogo é muito cagado, mano. Pelo menos se você for jogar Demon Souls hoje pelo emulador, né? Tudo bem que não é a forma normal que alguém jogaria ele na época em 2009, mas você pode jogar pelo emulador e ainda consegue jogar esse jogo a 60 FPS, né? Travadinho. Nem isso de o Dark Souls 1 tem, né, velho? Incrível, esse jogo 30 FPS cravado e chega em Blighttown, cai pra 15, menos de 15 às vezes. Nossa, horrível, horrível. Jogo por Dark Souls 1 é uma merda. Dark Souls 2 Baunilha, né? Versão aí original. Vai pro B.
Dark Souls 2, dos Dark Souls, né, da trilogia Dark Souls 1, 2, 3 é meu favorito. Mas, né, sem clubismo, sem fanboyolismo aí, o jogo lançou com os probleminhas aí, né, esse jogo teve muitas dificuldades no desenvolvimento dele. E por isso que, né, eu vou colocar ele aqui no B, acima do Demon Souls, Dark Souls 1, óbvio, porque, né, comparado com esses dois jogos, Dark Souls 2 Vanilla é um puta jogo, mas, né, o que salvou o Dark Souls 2, na minha opinião, foi o Skolo. O Skolo é um jogo bem melhor que o Vanilla, né, apesar de eu gostar mais do Vanilla por questão, só por questão de nostalgia mesmo, porque eu joguei ele antes do Skolo. E eu gosto da vibe, eu gosto do jogo, gosto da vibe do Vanilla, mas temos que reconhecer que ele é um jogo inferior aí ao seu sucessor, que a gente vai falar agora, que é o Dark Souls 2 Skolo da Fossin. Esse sim vai pular. Dark Souls 2 Skolo da Fossin é um puta jogo. Um puta Souls-like, tipo, o jogo é realmente muito bom. Eu gosto bastante de Dark Souls 2, apesar das speedruns do Dark Souls 2, né, tanto do Vanilla quanto do Skolo, não serem tão legais assim, né? O jogo em si não é tão legal pra speedrun, mas pra jogar casualmente, o jogo é pica, mano. Bloodborne, cara, esse vai pro não joguei. Esse é aquele jogo que eu não joguei, né? Tipo, não sei, tipo, não posso simplesmente ouvir a opinião dos outros e falar, ah, o jogo é S porque o jogo é foda. Não, não joguei, não sei se joguei isso tudo. Provavelmente agora com o Elden Ring, esse jogo aqui não deve me impressionar tanto, então também deve vir mais casa aqui de baixo, mas, né, não joguei, vamos ser justos aqui. Quem quiser me arrumar um PS4 e um jogo pra poder jogar, aí eu volto nesse vídeo e refaço a lista aqui, já colocando ele em algum lugar aqui em cima. Mas, felizmente, não joguei, não posso opinar nada. Ele tem a questão da esquiva dele, que é bem diferente, né, dos jogos Souls-like. Bem diferente no sentido de que, né, eu sou acostumado, né, a jogar os jogos Souls, fazendo as batalhas contra o chefe sem dar lock-on, né, sem você grudar a mira, travar, né, a mira no inimigo. Isso às vezes em algumas batalhas dá muita vantagem, dá mais controle sobre a luta. E no Bloodborne a sua esquiva muda dependendo de sua mira estiver travada ou não, né? Então isso atrapalha bastante jogadores que estão acostumados com Dark Demon Souls, né? E Elden Ring. Então vou botar num joguinho ali, não sei o que esperar desse jogo, não sei se esse jogo é tudo isso que falam, mesmo se ele é superestimado igual o Dark Souls 1, eu creio que não. Mas, né, tá aí no não joguei, e é o único que vai ficar no não joguei, porque o resto joguei tudo. Dark Souls 3, com certeza, eu colocaria ele facilmente no A, mano, não sei. Tá, vou botar no A aqui, Dark Souls 3, do ladinho ali, Dark Souls 1, que tecnicamente, né, o jogo tem uns gráficos melhores, a trilha sonora dele é incrível, o jogo tem uma gameplay insana, é a gameplay mais próxima ali do Elden Ring, né, que é o jogo mais recente, então... O jogo é bastante jogável hoje em dia. Eu tenho um pouquinho de apreço por esse jogo pela minha época que eu fazia speedrun dele no Hit. Com certeza é o jogo que eu mais grindei até hoje. Mas, né, casualmente o jogo não é tão bom. O jogo não tem um fator replay muito alto, que nem tem o Dark Souls 2, né? Acho que se falar sobre isso, o Dark Souls 2, que o fator replay dele é o maior, né, de todos os seus lives, até mesmo que é o The Ring. Olha que a Dream é um mundo aberto ainda, a Dream tem um fator replay gigante, mas eu acho que o Dark Souls 2 tem um fator replay um pouquinho maior. Não sei. Eu não rejoguei tanto a Dream também, pra poder saber, casualmente no caso, porque eu fiz duas runs nele, platinei, né, duas runs casuais, platinei, depois fui fazer speedrun dele. Tá bom, vai ficar no ar mesmo. Não tem lugar melhor pra ele, acho que o A é satisfatório, é um bom jogo. É um pouco mal otimizado, igual todos, com exceção do Dark Souls 2. Dark Souls 2 é o único jogo da From Software que é bem otimizado até hoje, não sei porquê. Mas é isso aí. Dark Souls Remastered, 2018. Não, 2018, Dark Souls Remastered. Esse remaster fez um bem danado
Dark Souls 1, mas o pessoal meio que cagou no pau em retirar, meio que retiraram, né, das lojas aí virtuais Dark Souls Preparatory Edition e colocaram o Remaster, né? Remaster é uma versão melhor do que o PTE? Porra, muito melhor. Mas o pessoal ficou meio com raiva, né? Que eles meio que estão forçando você aí, né, a escolher o Dark Souls Remaster, né? Então, esse negócio de forçar o cliente a fazer o que ele não quer, deixa o pessoal meio, né, costuma, né? Quem diria que ia deixar o povo puto, ia falar que o jogo é uma bosta, lá o quê? Não, o jogo em si, de maneira isolada, a culpa não é do jogo, a culpa da empresa lá, que faz as merdas da Bandai, essa desgraça. Essa Bandai, essa empresa maligna. Eu amaldiçoo a Anatel, esta agência maligna e diabólica. O remaster é melhor que o Perpetual Die. E por isso ele merece ficar ali no patamar acima, né, do Perpetual Die. Então vou deixar aqui, ó, pum, do lado Dark Souls Vanilla, né? Porque ainda assim é Dark Souls 1, então merece um B. O jogo melhora, né, na questão técnica, mas ainda é Dark Souls 1. Tem aquela questão artística ali, né? Meio antiquado, o jogo é tudo truncado também. B é satisfatório, vai. B é satisfatório. Vamos pro Demon Souls 2020. Esse aqui, S. Foda-se. Esse Demon Souls aqui poderia vir aqui, não joguei, porque eu não joguei, né? Essa versão, mas eu joguei o Demon Souls Classic. Isso aqui é basicamente um Demon Souls Classic com versão com gráfico pica. Claro que tem, né, aquele negócio pra quem com. Acho que na pré-venda, né? Quem comprou a pré-venda tem uns 2, 3 itens a mais. É um anjo direito, esqueci, né? Já faz tempo que esse jogo lançou, em 2020 já. Estamos em 2023, indo pra 2024, eu já não lembro mais. Mas, né? Muda nada, cara. Muda nada. Obviamente, tá, não só o visual, mas as mecânicas estão melhoradas, né? Mas é um remake bem fiel, tipo, fiel até demais ao Demon Souls, então. É como se eu tivesse jogado, vai. Deixa eu. Posso colocar no S? Deixa eu colocar no S porque eu gosto. Se um dia eu tiver a chance de jogar aqui, né, o Demon Souls 2020, eu. Com certeza não vai mudar muita coisa. E se mudar, eu venho aqui e refaço o vídeo. Então, por enquanto, S pra mim. E bora com o último, né? Bora de Elden Ring, guys. Elden Ring. Toma ele aí no S também. Elden Ring pegou aí o posto do Dark Souls 2 no meu coração como meu jogo favorito. E é o melhor Souls like até o momento, né? É o mais recente, aquele que ele é o jogo que conseguiu revolucionar dentro do seu próprio gênero, né? Trouxe aí Souls likes pro mundo aberto. Nunca pensei que isso seria possível, né? Por causa da proposta do jogo, né? De ter a barra de stamina e pá. Mas eles conseguiram corrigir isso deixando a barra de stamina infinita, né? Agora você tem uma barra de stamina infinita que só gasta mesmo quando você for, né, entrar em batalha. Isso deixou o jogo jogável, né, num mapa gigante. Você consegue atravessar ele, né, com cavalo, pá. Tem cavalo também, nossa, muito massa. E o cavalo aqui é muito deliciosinho de você viajar pra pagar de cavalo, cara. Esse jogo, nossa, esse jogo é bom. Eu não vou cansar de pagar pau pra esse jogo, desculpem, mas Esse jogo é show, mano. E é isso aí, mano. Tier list concluída. Vou postar isso aqui no meu Twitter. Já vou me despedindo aqui, que eu tenho que editar esse vídeo e lançar ele ainda hoje. Então é isso aí, ó. 14 minutos de gravação. Falei que tinha de 15 a 20 minutos aí. Meus vídeos de tier list. Claro que isso aqui eu meio dei uma roxa, né? Falei só um pouquinho sobre o porquê cada qual está no seu lugar. Deixa nos comentários aí a sua tier list, qual que você colocaria no S, qual que você colocaria no D, qual jogo você não jogou. Sekiro não tá na lista, porque, né, pra quem tá se perguntando, o Sekiro não é seus like, tá? Me desculpem decepcionar vocês, mas não é. Então é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Tenha aí um ótimo dia. Valeu, falou e fui.